Via Carmin, já vi aqui, ó, R$29,99 promoção pra você. Fazendo muitas compras aqui na FEPRO? Bastante? Tá tímida, não quer falar comigo? Beijos! Tchau! Tem muita gente aqui na FEPRO. Deixa eu entrar aqui. Ó, uma infinidade de sapatos e roupas pra toda a família, ó. Sapatilha! A partir de R$19,99. A economia é garantida. R$19,99. Tem ali sandalinhas por R$39,99. Item pra tudo quanto é preço. Eu gostei, hein? Gostei, hein? Gostei. Vem pra cá. Josenito tá ali trabalhando tanto, achando sandália, sapatilha, porque todo mundo quer as peças da Via Carmin. Josenito, que movimento é esse no seu stand? Não tá dando conta? É, todo ano a gente, graças a Deus, a gente tem um movimento muito bom. A gente trabalha com coleções novas também. Tá? A gente trabalha com coleção nova e a gente tem uma... O pessoal já conhece a loja, então o pessoal adere legal à FEPRO. Ó, vou te falar, hein? Pensou em calçado, pensou em roupa, Via Carmin. Mostra, já mostrei essa sapatilha R$19,99. E as botas que chegaram? Ah, chegou botinha infantil, a gente tá vendendo as galochas, ó, da Hello Kitty, da Barbie, agora por, na loja tá R$69,00, aqui tá R$29,90. Só aqui na Via Carmin. E aqui o Josenil tá ali correndo, não vou atrapalhar o seu atendimento, vou lá falar com a Carmen, um minutinho. Carmen, que loucura! Oi, aqui ó, tem bolsas e acessórios. Carmen... Tô indicando sua loja pra todo mundo, hein? Ah, isso mesmo, indica mesmo, amiga, que tá com preço muito bom. Tá. Destaca pra mim um produto aqui do seu lado, porque o pessoal adora falar que comprou bolsa aqui na Via Carmin. Quanto tá a bolsa? As bolsas tá R$49,99. Na loja tá mais caro, tá R$60,00, aí que tá mais barato. Então, olha só, aquela lá tá R$99,99, aquela lá... Cobre. Aquela ali também, no shopping, tá mais caro e aqui também tá na promoção. Tá, R$100. Carteirinha de R$39,99 por R$29,99. Por R$19,99, é R$20. R$20, presentão pra você aqui na Via Carmin. Vem cá conversar com a Carmen, com o José Nilton e com toda a equipe. Essa aqui, ó, sempre conversa comigo, né? É que tá vendendo bastante? Bastante, graças que a bom, Deus. Que bom, tá satisfeita? Tô satisfeita. O movimento tá bom, o pessoal tá comprando, tá gostando. E é ótimo pra cidade também, é ótimo. Você sempre trabalhou na loja ou veio sempre só pra FEPRO? Tem 2 anos que eu trabalho com eles, agora qual, tô só qual na loja? Loja? Qual Via loja? Carmin Calçado. Alberto não, Brown, Olaria. Você tá em qual? Qual que você fica lá? Ou você tá na FEPRO? Não, só na FEPRO agora. Mas que legal, né? E olha, ela vende muito bem a sua loja, hein? Ela gosta de você. Ela, todas as FEPROs ela tá. Em Teresópolis também ela tá lá. Eita, tá junto. Vou mostrar pra você que a FEPRO não é só pro lojista vender, ganhar dinheiro e você também economizar. Aqui também é uma oportunidade de empregos temporários. A FEPRO também empregando e ajudando a economia friburguense. Adorei. Beijo, Carmen!